mulher diz que foi machismo, você cala a boca e escuta. Ela tá certinha. Diz que foi. Ela tá totalmente certa. Cala a boca e escuta. Se um negro ela tá totalmente certa, certíssima. Ela tá totalmente certa, mas... Se a gente fala que o Neymar é foda e você não gosta... Você cala a boca e escuta.